Este é o seu momento. A energia da sorte, da abundância e da vitória está se alinhando com você agora. Cada palavra, cada respiração e cada repetição do Ho'oponopono é uma afirmação poderosa do seu merecimento. Você está limpando o caminho para que o dinheiro flua livremente, para que as oportunidades se revelem e para que a sua aposta milionária seja abençoada e premiada. Sinta essa força dentro de você, a força da gratidão, da fé e da criação consciente. O universo responde à sua vibração e hoje você vibra prosperidade, sorte e sucesso. Repita comigo 108 vezes, com o coração aberto e a certeza de que tudo já está se manifestando. A abundância é sua, a vitória é sua, o prêmio é seu. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor,
me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato,
Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo.
Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe. Sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Sou grato. Eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito. Por favor,
me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Aposta milionária premiada abençoada. Eu sinto muito, por favor, me perdoe, sou grato, eu te amo. Repita este mantra por 21 dias ou sempre que achar necessário. Se você quiser que eu faça um mantra personalizado, deixe seu pedido nos comentários. E se desejar algo ainda mais individualizado, com seu nome ou situação específica, pode me chamar pelo WhatsApp. E, se você se interessa por produtos de meditação, como japamalas e acessórios para potencializar sua prática, confira o link na descrição. Gratidão.